Espera, espera. Tudo de novo. Tenho de gravar outra vez este normal, porque o Pedro já mudou imensa voz outra já vez. É um normal mais muito, grosso. Muito mais. Como está o Nicolau e o Xavier? Como estão os dois? Normais. Imagina, eu agora também respondi assim. Pronto, obrigada. Ficavas a minha adolescente. Sim, sim. Olha, ontem colocaram uma pergunta difícil. Neste caso, Xavier, íamos no carro e ele pergunta assim. Não é tão difícil do género vida, se há vida depois da morte, mas foi. O que é o Rock in Rio? E de repente tive alguma dificuldade em... Ou seja, expliquei como se fosse um adulto, mas havia várias questões que ele colocava. Ele, tu vais, mãe? Eu, vou. E ele, vais fazer o quê? Eu, trabalhar. E ele, ai, mas vais estar no palco? E eu, não. Vou trabalhar a fazer rádio. E ele, ai, quem é que vai estar no palco? E eu, vários cantores. E depois quis explicar com um cantor que ele gostasse, não é? Que ainda há pouco ouvimos aqui, que é a Shakira. Ele gosta muito da Shakira. E eu imagino, vinha a Shakira. Só que não é um concerto só da Shakira, são vários concertos num dia. Há o dela, depois há outro, depois há outro. Pronto, eu pensei que estava a ser bem sucedida na minha explicação. E ao que ele pergunta, mas então somos nós que escolhemos. E ficou muito desiludido. Eu acho que isto pode ser um perigo para os festivais desta nova geração, com o facto de não escolherem eles o cartaz. Porque repara, estão numa altura em que escolhem tudo. Não é como nós esperávamos para ver que desenho animado aparecia na televisão. Não é que estávamos muito dependentes do que o universo colocava no nosso caminho. Eles estão habituados a escolher. É Netflix, é Spotify, é tudo. E pareceu-lhe estranhíssimo o conceito de haver alguém que escolhe. E nós temos que ver o que as pessoas escolheram. Eu disse, se não gostares, podes não ir ao festival, mas eles publicam antes o cartaz, anunciam e depois tu vês se vais ou não. Mas ele super ficou conceito, muito satisfeito com que aquilo. Que é, vinham vários artistas e que ficavam guardados num quarto e a pessoa escolhia qual desses é que queria. Exatamente. E esses saíam e os outros voltavam para casa, não é? E só vias o que queres ver, não vais de repente levar com um concerto que não aprecias antes do concerto que tu queres ver. Claro. Quanto ao Nico, continua a ter alguns problemas à noite, sai muitas vezes da cama e eu esta semana disse-lhe assim, filho, tu tens que voltar para a cama porque se tu não dormes, tu não cresces. E ele olhou para mim com um ar muito preocupado e disse, mãe, mas eu quero continuar a ser filho. Ah, quero continuar a ser pequenino. Por isso é que ele não quer crescer. Claro, porque ele acha que crescer deixa de ser filho. Mas o Pedrito passou por essa fase. Não queria crescer de todo, porque dizia que depois eu não ia gostar dele tanto. E vê como agora é o contrário. Tem razão. Pois é, agora ele é que não gosta de mim tanto. É verdade. Bem, esta semana o Pedro apareceu na hora de almoço em casa. Foi mudar de roupa. Se mandou uma mensagem a dizer, estou sujo. Repara nisto. Se alguma vez ligou ao facto de estar sujo. Os teus não ligam, de não, certeza. Não, estão sempre sujos. Estou sujo, vou mudar de roupa. E eu pensei, vai mudar. Vem a casa, que vai ilusão. Apareceu em casa com... Cheio de lama. Não, tinha uma coisinha de nada. Apareceu em casa com amigos. Foram todos à hora do almoço, vieram a casa, vivo muito perto da escola. E tu deste almoço? Quando eu abro, não quiseram, mas ofereci. Mas depois pensei, ainda bem, porque... O que é que ias fazer? Comem que nem mamutes, são gigantes. E são enormes. Mamutes. São gigantes, são pessoas muito grandes. Quando entrou em casa, eu vejo quatro homens entrarem em casa. E aí caiu uma ficha. Era, então, olá, como é que te chamas? Martim. E tu, o Rodrigo. E tu, o Tomás. Gigantes todos, são homens. De repente eu pensei, tenho quatro senhores em casa. É muito rápido, Joana, isto passa muito rápido. Ontem, o Pedro não tem escola hoje. E eu, porque houve um passeio em que ele não foi e tal, e então ele não tinha aulas hoje. E eu fui dormir cedo, porque nós acordamos muito cedo, não é? E então aconteceu ele ficar estendidão no sofá a ver um filme e eu ir para a cama. Como as coisas mudam. Eu fui para a cama, deitei-me. Os bebés iam para a cama e as mães ficavam estendidonas nos pais. Por favor, não faças barulho, deitei-me e viu. E agora é uma coisa que me aterroriza porque ele vai ter férias muito cedo este ano. É já daqui a semana e meia, porque tem exames nacionais. Ah, ok. Então eles vão ter de estudar, mas vou ter um senhor em casa. O dia todo. E eu não sei lidar. Por outro lado, não sei bem o que fazer, porque uma coisa é pequenino, outra coisa é eu vou conviver com um adulto, não é? Por outro lado, se estiveste agora também tu a estudar para exames e podem ter essa partilha, podes ajudá-lo agora. Mas agora e depois acaba, e depois ele está de férias. Muito ainda, tempo, não é? Sim, tenho já não dá para inscrever numa colónia de férias. Não, vou ter de lidar com isto.